work, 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 work. To me, I be work, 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 work. You see me do me da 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 da. That's how me bad at work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my da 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 da. Drive me, I deserve to. Nothing to be lurking. If I go like me, you know. Estamos aqui para mais um vídeo. E assim, para um soco diferente chamado. É assim, tá bom. O que você vai fazer? Você tem que ir clicando. E se a gente não pode ir, clicar onde só tem. Ó, assim, ó. Só ali. Não vai ser isso que eu fiz, entendeu? E se entendeu, ainda bem. Eu não sei inglês, tá? Mano, não. Eu só tô com pressa, velho. Por quê? Tá, ó. Dum, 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 dum. Aí, ó. Só que mais eu não sou. Dum, dum, dum. Vou ficar com raiva. Tum, tum. Solte mais. Mas como eu não vou ficar com raiva nesse soco? Não, por que eu errei, hein? Não, não. Vai com calma, vamos ir com calma. Tum, tum. Vai, vai, vai e vai. Só ir com calma. Calma, todo mundo consegue. Tem. Pô, solte mais nesse soco, hein? Só tô oficiado. Eu pensei que era mais difícil. Eu pensei que isso aqui é... vai ficando mais difícil. Tá, vai, vai, vai. Isso aqui está no céu. Eu vou conseguir passar desse soco. Sim, senhor. Vamos todos conseguir passar esse soco. Se a gente não conseguir, eu vou morrer. Vamos lá. Eu quero me ferrar. Mano, não. Não, eu vou chegar até 10 nesse vídeo. Até o 10. Se eu não conseguir, meu nome não é Giovanni TKM Cabanha aí. Não, se eu não conseguir. Não, se eu não conseguir, meu nome não é tão perturbimento. Vai. Isso, ó. Eu quero morrer. Ai. Eu vou me dar um soco na cara daqui a pouco. Tá, isso, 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 isso. Mão. Sem falar. Mano. Então, pessoal, consegui. Agora estamos no level 9. Eu vou conseguir 10 nesse vídeo. Eu tô surrando. 10. Objetivo 10. Isso. Seca até o 10. Não vou ser o 10. Tá. Mano. Tá, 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 tá. Mano. Mano. Que esse filho da mamãe. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Faltava um. Um. Sabe o que é um, então? Esse é um que eu tô falando. Mano! Você falta um ou dois? Aqui, ó. Bem nos cantinhos. Não! Bem dos lados, ó. Isso.
Tá. Aleluia, meus amigos. Então, pessoal, vamos lá. E aí, pessoal, com esse sucesso aqui em cima de mim, né? Então, valeu a pena esperar. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para receber minhas notificações. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui. E...